mais um homicídio registrado em Sorriso. Desta vez, o crime começou na Alencar Bortolanza e finalizou na Lucas do Rio Verde, no bairro Novos Campos. O empresário Rafael Lacerda Araújo, 35 anos, proprietário do estabelecimento Rafa's Bar, localizado na Alencar Bortolanza. Ele foi assassinado com pelo menos 15 a 20 tiros de pistola. Uma câmera de segurança registrou o momento em que um homem se aproxima do comércio. Chega andando, saca uma arma e aponta para dentro do estabelecimento. Momento em que Rafael vai para cima do suspeito para se defender, o empurrando e indo para a rua. Logo depois, Rafael corre sentido a rua Lucas do Rio Verde, quando é alvejado outras vezes e cai em uma calçada, encostado em um carro. O corpo de bombeiros foi acionado, porém a vítima já estava em óbito. Foram verificadas várias perfurações no tórax e no rosto da vítima. A polícia militar esteve no local, fez rondas, porém nenhum suspeito foi localizado. Populares disseram que teve um carro que parou em frente ao estabelecimento comercial de lá. Daí desceu um cara e teve uma discussão com ele. Nessa discussão, o cara tinha sacado uma arma e começou a atirar nela em frente ao bar dele. Ele veio correndo até esse local aqui, caiu. O cara acabou de executar ele aqui. O pessoal disse que tinha mais de uma pessoa no veículo, mas que correu atrás dele armado e atirou nele por várias vezes, foi só um. A motivação do crime está sendo investigada. Polícia Civil e Politec foram acionadas para recolher mais informações e também detalhes de como teria acontecido esse homicídio.